aqui posto de comando do movimento das Forças Armadas, portuguesas, apelam para todos os habitantes da cidade de Lisboa no sentido de recolherem as suas casas nas quais devem conservar com a máxima calma. Esperamos sinceramente que a gravidade da hora que vivemos não seja tristemente assinalada por qualquer acidente pessoal, para o que apelamos para o bom senso dos comandos e das forças militarizadas, no sentido de serem evitados quaisquer confrontos com as Forças Armadas, tal confronto além desnecessário só poderá conduzir a sérios prejuízos individuais que enlutariam e criariam divisões entre os portugueses, o que há que evitar a todo custo. Não obstante, a expressa preocupação de não fazer correr a mínima gota de sangue de qualquer português, apelamos para o espírito cívico e profissional da classe médica, explorando a sua ocorrência aos hospitais, a fim de prestar a sua eventual colaboração, que se deseja sinceramente desnecessária.